granizo, olha. Nossa senhora, olha. Olha a chuva, galera. Tá chovendo gelo, olha. Olha, galera. Tá chovendo gelo aqui, ó. Olha a chuva. Olha as pedras. Olha as pedras. Ai, caindo tudo. Olha a chuva, galera. Olha. Olha a chuva. Olha a chuva. Tá chovendo. Chovendo granizo, né? Nossa, galera. Ai, chuva. Nossa, meu Deus do céu. Ainda bem que eu não fui trabalhar hoje, hein? Meu Deus, ó. Olha a chuva. Olha a chuva. Olha a chuva. Olha o gelo. Olha a pedra. A pedra de gelo, ó. Olha a pedra. Olha a chuva. Nossa. Tá caindo muito temporal aqui em São Paulo, ó. Olha. Olha, galera, olha. Olha a chuva. Meu Deus. Olha como é que tá aqui, ó. Olha. Olha o gelo. Tá chovendo muito aqui em São Paulo, hein? Meu Deus! Olha o chão como é que tá. Muita chuva aqui em São Paulo, hein? Meu Deus! Chuva forte. Nossa, chuva, hein? Olha como é que tá o quintal aqui, o quintal. O gelo. Pedrinha de gelo, ó. Olha a chuva em São Paulo agora. Olha aquele carro. Aquele carro disparou o alarme dele, ó. Aquele carro disparou o alarme, pedra. As pedras de gelo caiu em cima dele, ó. Disparou o alarme dele, ó. Nossa, olha a chuva. Olha. Olha a chuva, galera. A chuva em São Paulo. Do nada caiu essa chuva aqui. Do nada. Olha a pedrinha aqui, ó.